fronteira do país de Gales. Mensageiro da Rainha. Abaixo do vale, numa manhã de Páscoa, para uma feira na cidade eu fui. Onde bandas irlandesas, com centenas de homens marchando, num só esquadrão, decididos, passaram por mim. Não existe flauta nem esteja tocando bem alto e claro. Que cara mais engraçadinho. O que estão esperando? 1 e 2 em posição. Entendido. Apenas 3 homens como antes, juntos, no meio da sala. Estão protegidos por 10 reféns. Abatam, está lindo. Agora vão! Não entendi. Temos uma mensagem para o Capitão Strong. Como? Repita, por favor. Mensagem para o Capitão Strong. Para o Capitão Strong? Sim, o comandante quer ver o Capitão Strong imediatamente em Lansdale. Para mim, Jimmy? Mas quem é que está me chamando aqui? O comandante. Ele quer te ver. Ele está em Lansdale. Bom, acho que vamos ter que encerrar aqui, pessoal.
Inglaterra versus terrorismo. Deu empate. O chefe acabou o jogo. Empatado coisa nenhuma. Nós pegamos você, Strong. Você não estava indo mal, Perry. Até que viu a luz. Eu vi a luz. Senhor, eu vi a luz. Acabou. Boa noite, Barry. Strong, e o exercício de interrogatório? O irlandês aí pode tomar conta disso. É bom poder dar o ponto de vista dos terroristas, senhor. Ah, oh, Barry, não esquece de dar aos pobres reféns que você estraçalhou um enterro decente. Versão Marshmallow São Paulo. Me chamou, senhor? Você demorou um bocado, Strong. Desculpe, senhor. Estava na casa mortífera, no meio de um exercício, quando ligou. Tá bem. Vamos dar uma volta. Como foi o Barry? Ele começou bem, senhor, até que jogamos uma bomba de magnésio na cara dele. E os danos? Pegamos metade deles. Ele matou os reféns. O que foi, senhor? Você está fora da equipe. Como assim, senhor? Férias por tempo indefinido. Mas eu não pedi férias. Dá para fechar a boca quando estou falando. Você vai fazer um trabalho civil por tempo indefinido. Que tipo de trabalho civil? Eu não tenho a menor ideia. Você vai se reportar a uma pessoa sem nome, num local desconhecido, às 11 horas. Parece lógico. A sua escolta está ali. Tem alguma coisa a ver com espionagem? Nós não sabemos a razão. Volte rápido e a salvo, Tony. Mate mais dos deles do que dos nossos. Pode contar com isso, senhor. Eu tô limpo, gente. Eu acabei de tomar banho agora.
Capitão Strong. Está limpo. Ele tomou banho. Por aqui, Sr. Strong. Mas que palhaços. Olha, depois eu falo com você. Ah, eu não aguento mais essa gente estúpida. Café da manhã, senhora? Não enche, Parker. Está se divertindo? Capitão Strong, senhor. Entre, capitão. Obrigado, Parker. Passe a chave na porta, por favor. Sabe quem eu sou, Strong? Relações Exteriores. Se eu não perdi alguma troca de gabinete. Já tomou o café da manhã? Não, senhor. Sirva-se. Obrigado. Está atualizado com as notícias? Um pouco. Sabe onde fica o Cazaquistão? Posso encontrar no mapa. Ásia Central, antiga República Soviética, sul da Rússia. Fica no litoral norte do Mar Cáspio. Nada mal. Continue. Sirva-se à vontade. Um pouco de sangue e matança não tira seu apetite? Nunca tirou antes, senhor. É a ZNN, gravado ontem de manhã. Cazaquistão, senhor Aman Kazan, estava a caminho do parlamento aqui na cidade de Almaty, quando um carro-bomba explodiu, matando 3 guarda-costas do presidente e mandando o senhor Kazan para o hospital com o braço quebrado. Acho que foi o tanque de gasolina que explodiu, não foi outra bomba. Haverá mais bombas aqui no Cazaquistão, como a mais antiga das antigas repúblicas soviéticas tenta definir sua estrada para o desenvolvimento. E os rebeldes terroristas, liderados por Ali Bensan, continuam sua campanha violenta e sanguinária para chegarem ao poder. Aqui é Alex Jones, da ZNN de Almaty, Cazaquistão. Você deu uma boa olhada? Vale a pena olhar para ela. Na situação do Cazaquistão. E é ousada. Vamos ao assunto, Strong. Desculpe, senhor. O objetivo do governo de Sua Majestade é o petróleo. Há uma grande reserva de petróleo inexplorada nas planícies que limitam o Mar Cáspio. Perdemos um petroleiro nos campos de Baku, no Azerbaijão. Os malditos americanos nos derrotaram. Não pretendo ficar cochilando desta vez. Qual é a missão, senhor? Quer formar uma equipe? Não, eu quero só você. Miles! Miles! Me estou numa reunião, querida. Capitão, poderia fazer o favor? Claro. Por que esta porta está fechada? Vai cavalgar antes do café da manhã, meu bem. E você não vem? Eu diria que agora é um pouco cedo. E quanto a você? Você cavalga? Eu diria que apenas os cavalos dos motores. É? Azar seu. Rafaela, divirta-se, meu bem. A vida no campo? Tem poucas lojas. Ela acha chato depois de Roma. Então quer me mandar para o Cazaquistão sozinho? Como o quê? Mensageiro da rainha.
Quer dizer como um idiota algemado a uma mala diplomática? Acho que é isso, sim. E vai ser necessário uma algema. E não pode ser um fax codificado? Nós já estamos no ano 2001. E um FedEx? Temos uma grande vantagem dentro do Cazaquistão. Nosso embaixador, Sir Desmond Gray, estudou com o presidente Kassam na Escola de Economia, em Londres. Nesse caso, é uma carta pessoal do primeiro-ministro para Kassam. Vai entregá-la para o Sr. Desmond, que irá entregá-la para o presidente. É o toque pessoal. Exatamente. O corpo normal de mensageiros da rainha tem ainda 20 pessoas e são ex-oficiais. Assim? Eu sou muito jovem para me aposentar. Tente passar despercebido. Vai haver muita gente atrás de você. Só o que tem a fazer é entregar para o embaixador. E a missão acabou. Me disseram que existe um voo que vai direto de Frankfurt para Almaty. Sua escolta especial o levará para casa e depois para o aeroporto. Nada de armas, é claro, em aeronave civil. Convenção de Viena, 1961. Sim, senhor. Boa sorte, Capitão Strong. Boa fortuna, Capitão. Boa sorte em sua missão. Obrigado. Vou precisar de muita. Almaty, Cazaquistão. Diplomata. Enviado diplomático. O que é isso? Passageiros do voo 400. Mensageiro da rainha. Dirija-se. Mensageiro da rainha. Passageiros do voo 456. Tudo bem, deixa comigo. Dirija-se. Ah, diplomata. Diplomata. Pode deixar, eu resolvo a situação, tá bom? Diplomata, hã? Armand Susba, diplomata. Venha por aqui comigo, por favor. Armand Susba, diplomata. Venha por aqui, eu resolvo para o senhor. Preciso de um táxi. Claro, um táxi. Me leva para a Embaixada Britânica? É. Quanto tempo até Almaty? Sul, 50 quilômetros. Ótimo, obrigado. Para o banheiro. Para o banheiro, por ali. Não, obrigado, amigo. Eu fui no avião. Banheiro agora. Se estão tão apertados assim, podem entrar comigo. Tudo bem. Entregue a valise. Desculpa, cara, mas eu gosto de levar as minhas malas. A chave está com o embaixador britânico. Na embaixada. Que azar. Mas por outro lado, eu tenho uma chave extra na minha outra mala. A alfândega é muito demorada. Peguem ele! Vem cá, garotão! Vou te mostrar uma coisa! Ah, eu não posso ver isso. Eu já fiz o que me pagaram para fazer. Bom, vocês estão com tanta pressa assim. Eu espero que você seja canhoto.
Vai logo! Tá esperando o quê? Dê a volta! Vamos cercar! Vai, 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 vai! Chegue mais perto. Eu quero matar o desgraçado. Vai quebrar aí. Cuidado. Puxa, puxa. Cuidado aí. Cuidado. Sirva-se, Capitão Strong. Obrigado, senhor. Não faça cerimônia. Bem, eu acho que essa carta do ministro pode resolver. É, graças a você. Tudo em um dia de mensageiro. Eu vou jantar com o presidente Kassan esta noite, então... Olha, eu sinto muito pela infeliz recepção no aeroporto. Tem ideia de quem são eles? Os caras da Mercedes, talvez gangsters trabalhando para a máfia russa, os motoqueiros muçulmanos, possivelmente pagos pelos iranianos ou então adeptos da revolução de Ali Ben Sam. Eu já me exercitei. Quando eu volto para Londres? Bem, eu pedi a Londres para deixá-lo comigo por enquanto, sabe? Quando eu tiver uma resposta do meu amigo Aman Kassan, eu quero que você a leve direto para o primeiro-ministro. Está bem, senhor. Então, pode me dizer onde tem um hotel decente? Bem, eu posso colocá-lo no alojamento aqui, capitão? Não, obrigado. Eu estou em outro país. Gosto de agir como o povo do lugar. Certo. Ótimo. Recebe um custo para despesas de 50 libras por dia. Vou tentar não gastar tudo numa só dose. É o Rasha Palace, é o hotel mais perto, é de austríaco. E todos os americanos ficam lá. Talvez seja um pouco caro. O hotel Almaty é um local de melhor qualidade, estilo soviético. Bósnia, só que sem artilharia atirando. Ah, um belo e bom cassino. Dar doce lá. É. Meu nome é Kat. Sou motorista.
Eu trabalho porque estou sozinha, sem homem, sem marido. E tenho cinco crianças. Todo mundo quer comer, sem homem, sem dinheiro. Dinheiro, dinheiro, dinheiro. Este é o seu hotel, hotel americano. Pra gente rica, entendeu? Mas sou feliz. Eu trabalho todo dia. A vida é boa, mas... Oh! Cuide-se bem, querida. O senhor... Obrigado pela gorjeta. Tira a mão daí! Ei, ei, parem aí! Ei, ei. O que é isso aí, hein? O que é isso? É uma bela gatinha. Eu pago por ela. Eu pago. Paga quanto? Eu tenho dinheiro. Eu tenho dinheiro em algum lugar aqui. Dá o dinheiro aí. Todo o seu dinheiro. Não é meu tipo. Não vale tanto assim. Seu cachorro. De onde foi que você veio? Só estava passando. Você está bem? Tô. Vamos, é melhor sair daqui. Os três patetas podem acordar e querer mais. Eu só estava indo jantar. Eu vou com você. Olha, aquele tiro podia ter me acertado. Podia sim, mas foi um tiro certeiro, senhorita Jones. Calma, eu já vi você na TV. Ah, é? E você tem nome, herói? Anthony Strong. Vamos embora. Sim, senhor. Já fez o seu esporte. Mais de 17 milhões de pessoas aqui no Cazaquistão. 40% cazaques, a maioria muçulmanos. 38% russos, 6% alemães. 5% ucranianos e um monte de chechenos, tártaros, coreanos, poloneses. A você, senhorita enciclopédia. Ah, eu não sou só um rostinho bonito. Eu tenho uma história. A história do petróleo. Oh, isso é muito sexy. Não, olha em volta, eles estão bem aqui. Os suspeitos de sempre. Franceses vendendo champanhe para seus amigos iranianos. Russos e seus capangas. O petróleo era dos russos e eles o querem de volta. Os ingleses. Ah, o embaixador estudou com o presidente daqui. Americanos ricos o bastante para comprar o país inteiro. E os cazaques venderiam com prazer. Japoneses, alemães, noruegueses, turcos. Mas e os rebeldes muçulmanos? Pode trazer creme? Certamente, senhorita Jones. Ali Bensan e sua revolução dos fiéis? Nem os iranianos confiam nele. A CIA disse que ele é o outro Saddam Hussein na espera. O esconderijo dele é nos estepes, ao norte daqui, onde Gengis Khan e Tarmilano se esconderam. Eu estou tentando entrevistar o grande Ali, mas ainda não deu. Bem, se conseguir, me avise. Eu vou junto para protegê-la. Eu já conheço as suas referências. A ZNN deve a você, e muito. Obrigado pelo jantar, Alexi. E aí? É uma mulher de apostas, senhorita Jones?
Não diga. Façam suas apostas. Observe e sonhe, princesa. Apostas fechadas. Saúde. Vamos nessa. Todos os 17 preto. A vida é bela. Enquanto seu namorado está ocupado, tome um drink comigo. Você não se importa, não é, garoto? Você ganha comissão aqui na casa. Você é meio... Tony, esse russo doido é meu câmera, o Klaus. É, de sempre. Um russo comediante. Prazer em conhecê-lo. Eu estava indo para a cama. Vamos, meninas. Quer uma carona de volta para o hotel? Acho que vai estar um pouco apertado. Eu te vejo amanhã, tá? Até mais. Tchau. Divirta-se. Até que não é má ideia. Ir para a cama. Eu acho que seu amigo Klaus vai ter uma noite e tanto. Olha, minha amiga Kátia está esperando. Essa é alguém que podia ter a ajuda da ZNN. Acho que ela tem uns 4 ou 5 filhos. Pro Rasha Palace. Abaixa! Eu quero eles mortos! Vem, vamos. Eu odeio esse barulho. Seu maldito imbecil. Você está bem? Não, mas o que está acontecendo? Aquela pobre mulher. Kátia. Olha, eu quero que você fique aqui. Fique aqui. O quê? Strong! Ele está morto. Cristo! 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 Thank you.
Oi, Boris. Essa é a faca que cortou a garganta da minha amiga? É sim. E vai cortar a sua também, inglês nojento. Acha mesmo? Bom dia, querida. Eu vou atender, tá? Alex Jones? Eu posso falar com o Capitão Strong? Como? Capitão Strong, por favor. É pra você. Como? Alô? Alô? Ah, que bom que eu achei, Strong. Bom dia, Sr. Desmond. Ouça, o seu hotel falou que o tinham visto com a senhorita Jones, então eu pensei que o encontraria no Rachá. Noite proveitosa? É, sim, senhor. Que bom. Ah, bem, olhe, vim para cá o mais rápido que puder, está bem? Estou indo agora mesmo. Cara de sorte. Bem, a carta que trouxe de Londres parece que teve exatamente o efeito que o ministro estava esperando. Ah, Aman, que é o presidente Kassam. Bem, eu vou lhe dizer, Aman está totalmente a nosso favor nos contratos do petróleo. Ainda bem que pude ajudar, senhor. Mas em troca da assinatura do contrato com a companhia britânica, o presidente quer obter armas e treinamento para sua tropa de defesa a taxas mais baixas, é claro.
É claro. Então ele me pediu para ir a uma reunião secreta com os chefes executivos dos estados vizinhos, que são Quirguistão, Uzbequistão, Turcomenistão. E eu quero que você vá comigo como minha escolta. Mas, senhor, o seu serviço de segurança pessoal é mais do que... A reunião vai ser sobre antiterrorismo e sua organização. Como essa é sua especialização, Strong? Poderíamos sair na frente dos americanos. Bem, eu acho que isso... Olha, o que o ministro das Relações Exteriores gostaria de ouvir é sim. Então, é sim. Bom homem. Mas não vou usar uniforme. Ora, não se preocupe com isso. Irá como civil. Terá tempo para se preparar. Olha, a reunião será numa fortaleza nas montanhas, a oeste daqui. O helicóptero chegará às 11 horas. Muito bem, senhor. Eu gostaria de dar um telefonema antes, se puder. Ah, claro. Tem um telefone ali que pode usar. Obrigado, senhor. Diga a ela que voltará depois de amanhã. Hotel Rachá Palace. A senhorita Alexi Jones. A senhorita Alexi Jones, da ZNN, deixou o hotel, senhor. Deixou? Tem certeza? Sim, senhor. Já foram. Equipamento, o russo louco, o cameraman, se foram. Aqui o capitão Strong, da Embaixada Britânica. Ela deixou algum recado para mim? Não, capitão. Não deixou nada. Obrigado. Sabe, Strong, o significado histórico dessa cadeia de montanhas em particular não é exagerado. Por exemplo, Christopher Marlowe escreveu sobre Tamerlano o Grande. Tamerlano o Grande atravessou essa cadeia de montanhas. Lógico que ele estava com seus seguidores, Kazanes, turcos, terídimos e sua esposa Zinocrate. Então, assim temos Marco Polo, que passou aqui em sua ida para a China. Temos a Gengis Khan, que teve seu neto Batu Khan. Todos eles, todos os grandes governantes mongóis conquistaram metade do mundo daqui. Mas é claro, em 1860, os cazaques resolveram unir o grande império da Rússia. Ouça. Os motores reduziram a potência. Estamos descendo. Não tem nada lá embaixo, Strong. Piloto, o que houve? Problemas no motor. Que tipo de problema no motor? Vamos ter que descer. Eu acho que não. Capitão Strong, sugiro que o senhor deixe ele descer. Não se preocupe. Nosso líder ali, Ben Sun, quer você e o embaixador vivos e bem. Tenho que ficar com a sua arma, capitão. Acidentes acontecem. Agora, por favor, sente-se e prepare-se para o pouso. Prepare-se para conhecer o glorioso líder da revolução. Ali, Ben Sun. Em carne e osso. Não faça movimentos rápidos. Traidores idiotas. Tem certeza que este é o aeroporto? Cavalheiros, seu transporte acabou de chegar. Não podemos voar mais perto da base da montanha do presidente. Não queremos que o radar nos localize. Vou sentir nossa falta se não aparecermos. O piloto falou pelo rádio. Problema no motor. Descida forçada, etc, etc. Ele deu uma posição falsa e desativou o transponder.
Não vão saber onde estamos. Exatamente. É um prazer conhecê-lo, capitão. Não posso dizer o mesmo. Aqui é o posto 1. Eles estão chegando. Saia. Meu grande amigo, que bom que você conseguiu chegar. Tudo em nome da revolução. Senhor Desmond, aquele ali pensa. Então você espera tomar a fortaleza do presidente Kassan? Sim. E pretendo fazer isso com o senhor, senhor Desmond. Quando o inferno congelar. O helicóptero surgirá e fará uma aterrissagem de emergência. E você dará ao seu amigo de escola, o presidente, um aceno amigável. Nunca. O helicóptero desce. O presidente chega para cumprimentá-lo e... Bom. E eu irei com o senhor, Capitão Strong. Vá à merda. Os outros três presidentes serão feitos prisioneiros, junto com os comandantes militares do Cazaquistão. Minhas tropas atacarão a fortaleza de fora e eu cuidarei de subjugá-los por dentro. Espero uma operação breve, porém sangrenta. E ao vivo pela CNN com Alex Jones, direto da droga do Cazaquistão. Morre a democracia. A fé cega triunfa ou coisa parecida. Eu te disse que queria uma entrevista com Ben-San. E você conseguiu. Vai ganhar uma medalha. Eu sou repórter, só estou aqui pela história. Exato. A senhorita Jones já conseguiu gravar a sua entrevista exclusiva com o novo Khan. Eu vou unir os fiéis do Cazaquistão, Turcomenistão, Uzbequistão e do Quirguistão numa grande horda dourada. Meus parabéns. Capitão Strong, muito obrigado. Vai, anda. Anda. O que é que está acontecendo? Você vai filmar a mobilização do meu exército? Eu não vou fazer isso. Obrigado, senhorita Jones. Por ali. Vai. Depressa. As munições também. Carregar as pontos 50 também. Voltamos a volta aqui. Agora, comece a filmar. Vai a merda! Cuidado com isso aí, hein? Covarde. Não, não, não.
Klaus, dá um close naquele tanque. Líderes, alinhe-se para a inspeção! Líderes, alinhe-se para a inspeção agora! Vamos, vamos, vamos! Está pronto? Vamos, vamos! Por aqui, por aqui, por aqui! Rápido, rápido! Rápido. Vamos por aqui, por aqui! Tudo bem. Vamos! Segure, segure. E se eles enviarem um helicóptero da Fortaleza? Eles verão tudo do alto. Nazar, meu amigo, relaxe. Eles têm a mensagem do rádio. Veja bem, você consertou o helicóptero e está indo para a Fortaleza com o embaixador britânico. Eles não vão mandar o helicóptero agora. Qual a razão disso tudo? Nós ainda temos 3 horas até o helicóptero nos pegar. Divirtam-se. A liberdade! A liberdade! Pela liberdade lutaremos, por ela nos uniremos. Pela glória do passado, teremos o poder, no sangue as montanhas vai descer. Pela liberdade lutaremos até vencer. Liberdade, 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 liberdade. Eu acho que se nós formos por aqui. O que tem nesse caminhão que eu não posso filmar? Chame de segredo militar, não pode. Vá filmar em outro lugar. Vamos ver o que Ben Sam vai dizer, Nazar. Ele disse que eu podia filmar o que eu quisesse. Fique longe desse caminhão! A filmagem acabou! Guarde suas coisas agora! Direto de Saddam Hussein. Que droga. Guardem tudo! Guardem tudo! Vamos! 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 Vamos lá! Apoiam tudo no caminhão! Rápido! Cadê o caminhão? Rápido. Aqui, senhor! Vamos! Peguem essas coisas! Vamos também logo com isso! Rápido! Ajuda aqui! Ajuda aqui! Vamos! Calma! Tragam isso pra cá! Sim! Rápido! Sim, senhor! Vamos logo! Temos o dia todo! Vamos, pessoal, estou com muita pressa! O que você está fazendo? Você não está ouvindo? Está ouvindo? Vamos, rápido, vamos! Blá, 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 blá. Vê se cala essa boca. Você os deixou fugir. Seu ego é o traidor. Você é que se traiu. Eu os quero mortos, menos o embaixador.
¡Vamos! Strong! O que é? Eu tô te devendo, de novo. Pra onde a gente vai? Sei, Fortaleza do Presidente Kassan. Dei uma boa olhada no mapa, na tenda do Pensando. Klaus? Sim? Você fez serviço militar? Fiz o comando do Exército Vermelho. Certo, então olha essas bazucas e metralhadoras aí atrás. O senhor também, senhor Desmond. Está bem, certo, garoto? Se chegarem muito perto, deem uma amostra para eles. Ei, cuidado para onde aponta isso. Ali! Lá estão eles! Rápido! Vamos, podemos alcançá-los! Certo. Querida, você assume aqui. Quê? Não esquenta. É como dirigir o seu Porsche cor-de-rosa até em casa. Ah, tá. Tá legal. A gente pode ir mais rápido? Sim. E temos uma boa dianteira. Atire! Atire! Errou, seu idiota! O ganso está assando, meu amigo. Temos que nos preparar para morrer. Eu vou precisar de munição para a bazuca. Me dê munição para a bazuca. Pegue. Eu disse bazuca, não metralhadora. Pegue. Tá bom, vocês vão ver. Cuidado! Sai do caminho! Sai do caminho! Pegue logo a metralhadora! Bazuca, eu quero a bazuca! Metralhadora, bazuca, não, não, tanto faz! Atira. Pegue logo e atire! Não atire até que estejamos perto o bastante. Segure-se. Agora se prepara! Fogo! Fogo! Atire agora! Segure-se! Ah! Erramos! Chegue mais perto! Esquerda! Esquerda! Vire para a esquerda! Agora, vão lá para fora! Andem! Espere, espere, espere! Pronto, me dê logo essa porcaria! Então, pela rainha e pelo país! Eu sabia que devia ter me aposentado. Vamos lá, vamos lá. Mas que desgraçado! Hoje você vai morrer! Droga! Vamos logo enquanto ainda dá. Anda, vai! Atira, atira, atira! Me passa logo essa arma, eu quero botar um pouco de ação nisso. Atire neles, acabe com eles, atire onde machuque, como Nazar. Nunca vamos sair daqui vivos. E aí, cara, experimenta essa! Ele tá bem na minha mira! Atira! Atira! Ah, me acertaram! Tudo bem, senhor Desmond. Tira a gente daqui, Strong!
Eles pararam. Mas o que está havendo? Estão em uma área minada. Alexei, pare o tanque. Agora! Estamos no meio de um campo minado. Por favor, morra. Por favor, morra. Por favor. Agora, segurem-se! Vá bem devagar. Bem devagar. Para a esquerda. Vai em frente. Eles estão fugindo. Anda logo, anda logo, sim, anda, senhor, anda! Senhor. Eu acho que chegamos. Acabou. Fortaleza Presidencial. Fogo! Mas que merda é essa? É o seu amigo. Os homens da fortificação estão atirando. Fogo! Estávamos tão perto do alvo. É Kazan! Volte! Volte logo! Fogo! A mira dele está melhorando. O próximo vai acertar a gente. É, com a boca grande que tem. Deus. Salve. Código Morse. A rainha. Brilhante, Strong. O seu amigo presidente é esperto para entender essa? O presidente Kazan foi o aluno mais brilhante em sua sala na LSE. Pensei que o aluno mais brilhante da LSE fosse Mick Jagger. Parem de atirar! Deus salve a rainha para você, Sr. Desmond. Aqui é o presidente Kazan. Estou enviando uma escolta. Foi uma tremenda façanha que fizemos, hein, Sr. Desmond? Eu não posso discordar. Mostramos quem manda certamente. Aqui. Certamente. Armas móveis, lança-foguetes, antiaéreo, carros blindados, tanques. Posições defensivas bem fortificadas. E muitos seguidores de Bensan com armas automáticas. Mas eles não conseguirão entrar na fortificação. Podemos voar em helicópteros de artilharia e acabar com a graça de Ali Bensan. Acredite, estão muito bem posicionados nessas colinas. Desmond, já enfrentamos esses rebeldes antes. Um grande ataque militar sempre resolve... Com licença, senhor. Bensan tem armas nucleares. Armas nucleares? Mísseis Scud com ogivas nucleares com escritos iraquianos pintados. Um carregamento de Saddam Hussein, eu diria. É melhor tê-los aqui do que nas mãos de inspetores das Nações Unidas. Tem certeza do que viu? Sim. Procuramos coisas similares durante a tempestade no deserto. Bensan pode vaporizar essa montanha a qualquer momento. Capitão, quando farão isso? Nós atrapalhamos seus planos, tiramos seu elemento de surpresa. Mas temos que chegar até eles antes que eles cheguem até nós. Diria que temos 2 horas no máximo. Umas 2 horas? Temos que agir imediatamente para evitar uma catástrofe. Em 60 minutos eu posso aprontar nossas tropas. Ora, cavaleiros, escutem. O Capitão Strong, como bem sabem, está de férias do Serviço Aéreo Especial. Ele foi chamado pelo Relações Exteriores. Eu tenho certeza de que o governo de Sua Majestade ficaria mais do que grato em permitir que ele haja como conselheiro técnico pelas próximas 2 horas. Obrigado. Capitão Strong, o que precisa? Quantos tanques? Homens? 30 metros de corda, Centex, alguns outros explosivos transportáveis, uma dúzia de detonadores.
E eu vou sair daqui às 15 horas. Mas ainda terá luz do dia, Strong. É suicídio na certa. Não temos escolha. Isso quer dizer que ele vai sozinho? Não, mas é muito arriscado. Ora, bolas, querendo me convencer de que uma ele pode fazer isso. Cavalheiros, cavalheiros, uma proposta muito inteligente foi feita a vocês. Agora eu sugiro que aceitem a oferta de ajuda do Capitão Strong. Eu também. Porque se não aceitarem, vocês vão ver mísseis. Desculpe, mas sem câmeras e sem repórteres. Eu não vou levar a câmera. Só não é possível. O que houve com a liberdade de imprensa? Vai explodir uns 100 quilos de Sentex na cara de Bensan e eu não vou tirar nenhuma única fotografia? Não posso concordar. Pode fotografar. Mas do topo da montanha. Precisará de ótimas lentes. Idiota. Ah, eu sei. Mas eu também te amo. Concordar, porque me parece muito absurdo. Eu tenho lentes de longo alcance. Se houver bang bang, ela está lá. É. Sabe, eu sou voto vencedor. Haverá muito bang bang. Espero que ele exploda. Que babaca. O que é? Vodka. O elefantinho subiu no paredão. O elefantinho levou um tombão. Bom? Vai fazer barulho quando ele chegar no chão? Está na hora. Vamos cavar um buraco gigante para enterrar seu novo amante. Dá pra você calar a boca? A chegada. Este país é nosso. Agora é a liberdade ou a morte? É! Liberdade! É! Liberdade! Esta linda terra será nossa de novo. É! Agora. A liberdade! Aonde ele vai?
virar para a esquerda! Entendido!2 a 0. Meus parabéns. Muito bem, você conseguiu. Meus parabéns. Bem, Kassan assinou. O contrato está quase no bolso e tudo graças a você, Capitão Strong. Tenha uma boa viagem de volta. Obrigado, senhor. Adeus, Sr. Desmond. Foi um grande prazer conhecê-la, Sra. Jonas. Passe bem. Adeus. Adeus. Então, conseguiu o que queria? É, agora eu só tenho que enviar o filme para Londres para edição e podemos esperar um prêmio com essa. Falando do Cazaquistão, a democracia triunfou. É, alguma coisa assim. E como é que a gente vai embora dessa montanha? Quer uma carona? O presidente me emprestou a limusine dele. Ah, é? E qual é o seu preço, herói? Me diga você. Adeus, cavalheiros. Adeus, Klaus. Adeus, adeus, até a próxima. Adeus, seu russo velhaco. Até logo. Adeus. Foi bom te ver de novo, amigão. Perdemos o voo para Frankfurt, então vamos ficar em Almaty até amanhã de manhã. Então você tem um tempo de folga.
Na sua casa ou na minha? Já não resolvemos isso? E eu aceitei? Eu preciso de 2 editores, Frank. É, tem 10 horas de filme pra montar e é tudo coisa boa. É, você vai adorar. Tá tudo pronto e arrumado no aeroporto. Tá. É. Eu ligo de Frankfurt. Te vejo amanhã. Ao seu prêmio, Emmy. Ao seja lá o que for que veio fazer no Cazaquistão. Eu vou descobrir seu segredo. Você quer mesmo? Faça o seu melhor. Quem é? Saia da cama e atenda a porta. Oi? Klaus, o que está fazendo aqui? Por ordem especial do senhor presidente, atenção médica e guarda-costas. Ficarão com a gente até pegarmos o avião para Frankfurt. Eles souberam como se livrou de Ben Sam, Tony. Você é um grande herói! Sua boca é muito grande, Klaus. Nós vamos ao cassino no hotel Almaty acabar com o resto do meu dinheiro das minhas diárias. Eu acho que também vamos. Para o cassino, acabar com o meu dinheiro. Este é o Cassino Almaty. As entregas são nos fundos. Este cassino, camarada, é para fracassados. Vamos! Vamos, vamos, rápido! Rápido! Descendo, descendo! Vamos! Rápido! Por aqui. Vamos.
Alex, vamos. Vem, Klaus. Vocês fiquem aí. Não se mexam. Essa não! Protejam-se! Vão! Abaixe-se! Ah! Acertaram ele! Vão pro telhado! Vão! Vão! Pegue as granadas! O quê? As granadas! Pegue as granadas! Pegar as granadas! Eu não quero pegar as granadas! Sai daí! Corre! Ah!
Vai ajudar a me levantar ou não? Temos um avião para pegar. Muito bem. Minha saída do Cazaquistão foi um pouco rápida, senhor. Tive que deixar a mala com as algemas na embaixada. Tem boa bebida ali, Strong. Sirva-se, se não for muito cedo. Nunca é muito cedo, senhor. Tudo certo. Era o que os primeiros mensageiros da rainha diziam quando entregavam suas malas após as missões. Então, tudo certo. Senhor, entendo que estejam esperando isto de volta. Até sua próxima missão. Eu tenho um emprego, senhor. O SAS está muito bom para mim. A rainha e o país, Strong. Não combina com a minha jaqueta, senhor. Só é usada em ocasiões formais, com uma gravata branca ou preta. E combina com seus olhos. Fica para o almoço? Não, eu tenho um encontro. Não se desculpe, Strong. Deixaram isso para você. Trouxeram do escritório do meu marido. Eu vejo você no almoço, Miles. É claro, querida. Arrivederci, capitão. Sim, claro. Me dá. Eu passo para você. Oi, Tony. Eu não vou poder almoçar com você hoje. Eu tô indo para a Cidade do Cabo para ver o ex-presidente Mandela. Mas bem que eu preferia ver você. Tinha razão. Enquanto isso, Tony... Vale a pena olhar para ela. É mais bonita pessoalmente. Como você disse antes, ela é mesmo ousada. Não só do modo figurado, senhor. Posso lhe garantir. Bom, eu vejo por aí, senhor. Com certeza, Capitão Strong. Strong, eu estou feliz que tenha voltado. Eu tive que usar toda a sorte que me desejou. Eu gostaria de dar uma volta de moto. Gosto da sua moto. Eu gostaria de levá-la para dar uma volta, se não estivesse de vestido. Na próxima. Eu te vejo por aí. Arrivederci.